aqui é Indira Couto. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vamos mostrar a compra do mês. Aqui temos molho carbonara, molho com aroma de ervas, dois molhos de alho, bacon, hambúrguer de frango. Esse aqui é um tipo carne também empanado. Nuggets, são duas caixas, dois tipos de salame, fiambre, né, que é o presunto, dois, duas embalagens de lagosta, três de carne, nesse estilo, atum em lata, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete latas, sardinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete também ao molho. Uma manteiga. Três leites condensados magro. Um shoyu. São dois sacos de filé de pescada. Salsicha, que são aqueles que falam salsicha, mas é linguiça, tá? De churrasco. Uma bandeja de camarão, do maior. Um chocolate. Três feijão, um marrom, um preto e um branco. O arroz agulhinha, que é o que fica mais próximo do nosso arroz aí do Brasil. Esse pão de salsicha. Esse queijo amanteigado, que ele é tipo curado, né? Muito bom. Esse queijo curado de 9 meses da Ilha de São Miguel. Um grego com 4 unidades. Vem ketchup, maionese, foram ao total 2 unidades de cada, que tá ali. Essa gelatina, foram 3 paquetes desse com 4 unidades cada. Esse biscoito aqui, que eu comprei pra experimentar, ainda não usei, mas são 2 dele, que é bastante fibra. Barra de cereal, a batata, alho. 250 gramas, 2 pacotes de guardanapo. Aqui eu comprei um condicionador e um shampoo. São 2 pacotes de biscoito desse tipo Ruffles, uma batata no azeite, esse grandão aqui de papel toalha. Aí vem essa batata com azeite, né, que eu já falei. Esse aqui, essa batata palha, são 2. Esse pacote de tostas, né, que são torradas, pequenininhas. Aqui vem uma seleta de fibras, de frutos secos. Aqui também. Aí aqui tem um brócolis, pé de brócolis. A metade do melão. Cebola, tomate, cenoura e duas mandiocas. E para esse lado aqui temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. E ele é sem lactose, tá? Não é zero lactose, é sem lactose mesmo. E esse aqui, um suco de abacaxi, um óleo, 2 Coca-Colas, um sabanap de 1,75, um lavador de louça e um cheirinho, né? Um detergente. E aqui esse pacote com 38 mais 10 de papel higiênico. E ao total nós tivemos, aqui tá a lista, né? Aqui tá a lista. Vocês podem ver. O total foi de 174,31 €. Sendo que nós poupamos 39,69 € e ainda tive, somado ao mês passado, que vocês lembram, né, 8 € de gasolina. Somando o crédito que eu já tenho lá disponível, eu tenho 22 € para abastecer o carro. E é isso. Até a próxima.